Hey, bora! Vamos! Vai! Ai, meu Deus, eu tô com uma fome danada. Será que tem alguma coisa nesse lixo aqui? Ai, será que tem alguma coisa pra salvar aqui? Que eu tô com muita fome. Ai. Ah, o que é isso? Uma motinha de controle remoto? Será que tem um controle remoto aqui? Ah, se eu tivesse a sorte de encontrar o controle. Ah, achei o controle! Será que tá funcionando? Deixa eu testar aqui pra ver se tá funcionando. Ah, como é que liga isso aqui? Eu não sei como é que funciona. Será que é aqui? Será que é aqui? Ah, pegou mesmo! Ah, pegou! Pegou! Como controla? Como controla isso aqui? Hã? Mas o que é isso aqui que bateu no meu carro? O quê? Uma motinha? É sua, Homem-Aranha? Ô, Homem-Aranha, essa motinha é minha, cara. Tem como você me devolver? Ah, é sua motinha, né? Não, beleza, que eu vou levar aí pra você agora. Calma aí. Deixa eu descer aqui no meu carro. Ah, que motinha bonita. Mas parece a que eu tenho, igualzinha até a cor. Ô, Homem-Aranha, aqui sua motinha, ó, cara. Ah, Homem-Aranha, me dá minha motinha. Essa motinha é igualzinha minha. essa? Igualzinha essa daqui, cara? É, cara, eu tenho uma motinha igualzinha a essa. Ah, eu duvido, essa aqui é exclusiva, cara. Não, cara, eu tenho uma dessa lá em casa, muito top. Você tem? Então vai lá buscar pra mim ver. Eu vou lá buscar, cara, você vai ver, tá lá em casa, bem veloz, mais veloz que essa sua aí. Eu duvido que é mais veloz que essa daqui. Você duvida? Duvido, Espera aí, cara. eu vou lá buscar, então espera aí. Então vai lá buscar. Vou lá, espera aí, viu, Homem-Aranha? Vou lá buscar rapidinho. Mais veloz que essa minha nunca, Homem-Aranha. Que nunca, a minha é bem mais rápida. Então vai lá buscar pra mim ver, cara. Eu vou lá, espera aí que você vai ver, a minha é bem rápida. Essa daqui é veloz. Ah, que veloz. Veloz é a minha, você vai ver, a minha é dessa cor, mas é mais rápida que essa sua. Essa sua não presta, espera aí que eu vou ver. Ah, eu quero ver. Vai logo. Tô indo, espera aí. Cara, mais veloz que essa minha, Homem-Aranha tá muito louco. Eu vou mostrar pra ele que não é. Eu vou dar uma treinadinha aqui. Enquanto eu não sei, eu vou treinar, né? Mas essa motinha aqui é veloz mesmo. Olha só, ela é veloz demais. Essa motinha é muito boa. Onde é que eu deixei mesmo? Eu vou pegar a motinha aqui em casa aqui agora, que eu vou lá mostrar pro Homem-Aranha. Onde é que eu deixei mesmo? Eu acho que eu deixei aqui dentro. Cadê? Deixa eu ver se tá aqui. Não tá aqui não. Deixa eu ver se tá aqui. Eu acho que eu deixei aqui, eu deixei bem aqui. Deixa eu ver aqui. Não, esse aqui é meu carrinho de controle remoto também, mas não é ele que eu quero. Eu quero a motinha. Deixa eu ver aqui se tá aqui. Esse aqui é o controle do carrinho. Mas cadê minha motinha? Eu tinha deixado aqui. Não, acho que eu deixei dentro do quarto. Eu vou lá ver. Deixa eu ver se tá aqui. Eu acho que tá aqui dentro. Eu coloquei dentro do guarda-roupa, dentro de uma sacola. Eu acho que tá aqui dentro. Deixa eu abrir aqui. Tá vazando essa porta. Deixa eu ver se tá aqui do junto com as roupas. Não, essa roupa aqui não. Eu quero saber cadê a minha motinha. Essa calça aqui toda suja. Deixa eu ver aqui se tá aqui. Não, aqui é o que? Meu desodorante, né? Não tô com CC. É esse perfume aqui. Eu acho que eu bati aqui, né? Fica cheirosinho, né? Pra ganhar aquela corrida. Deixa eu ver aqui. Eu vou pentear o meu cabelo também, né? Também bagunçado. Isso, agora sim, agora eu fiquei bonitão. Agora deixa eu... caiu tudo aqui. Agora eu preciso achar a motinha. Deixa eu ver se mãe viu. A mãe tá aqui. Ô mãe, ei! Ô mãe, você não viu uma motinha minha que tava dentro de uma sacola assim, uma motinha bem bonitinha, não? Não, será que cadê aquela motinha? Mas pode deixar, eu acho que o Venom tem uma motinha, eu peguei emprestado com ele, viu? Tá bom, tchau, mãe. Vou vir aqui na casa do Venom, né? Ver se ele me empresta aquela motinha dele pra me mostrar lá pro Homem-Aranha. Deixa eu descer desse carro aqui, vai, desliga, carro. Ih, o carro não quer nem desligar. Deixa eu ir aqui. Ô, Venom! Cadê o Venom? Só pode lutar em casa. Ô, Venom, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Cadê o Venom que não sai aqui nunca? Ô, Venom! Homem-Aranha! Cara, desculpa. Você é muito louco, cara. O que você quer? Desculpa, cara, eu tô querendo uma motinha emprestada igual aquela que você comprou, igual a minha, sabe? Uma motinha, cara, aquela motinha de controle remoto. Cara, me empresta. Não empresto não, te empresto não. Empresta, cara, por favor, cara. Tá na caixa, tá novinha, te empresto não. Mesmo assim, cara, me empresta, a sua minha sumiu. Olha, cara, não vou te emprestar não. Você vai emprestar? Acho que eu vou te emprestar, peraí. Vai lá pegar. Ele vai pegar a motinha dele.
será que eu empresto pro Homem-Aranha? Meu Deus do céu, essa motinha tá na caixa, ele vai estragar minha motinha, não sei. Ah, mas o Homem-Aranha é muito meu amigo de infância, né? Ai, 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 essa motinha, meu Deus do céu, tá novinha, nem usei ainda. Olha o controle no remoto cheirosinho de novo. Olha só, minha motinha, ela é muito linda essa motinha. Mas fala que eu empresto o Homem-Aranha, não, meu Deus do céu, o que eu faço? Acho que eu vou emprestar esse maluco, né? Ele é muito amigo meu. Ai, cadê o Bino? Será que vai emprestar? Ele aqui. Ô, Homem-Aranha, Bino. eu vou te emprestar porque você é muito amigo meu de infância. Cara, obrigado. Mas olha só, não estraga minha motinha não, por favor, cara. Por favor, é novinha, Não, cara. cara, não vou estragar não. E ela é cara, pode deixar exclusiva. comigo. Aqui, ó, ela é exclusiva. O controle remoto dela também Ah, tá o novinho, controle? tá? Mas olha só, obrigado tenha também. calma. Ó, bom. se você estragar, já sabe, Não viu? vou estragar não, pode ficar tranquilo. Eu sou o melhor em pilotagem de motos. Ah, o melhor. Você sempre fala isso, Homem-Aranha. Mas olha só, tenha calma, viu? Eu vou entrar aqui dentro aqui e você traz minha motinha já, tá? Tá bom, cara, pode ficar tranquilo. Eu trago daqui a pouco. Ah, daqui a pouco, se ele estragar minha motinha, o que eu fiz? Eu ficar agora arrependido de ter emprestado o Homem-Aranha. Tá bom, cara, para de reclamar. Não vou estragar sua motinha não, depois eu trago. Então vai logo, Homem-Aranha. Mas não estraga a motinha não, viu? Ah, espero que ele não estrague minha motinha, senão ele vai ver comigo. Ah, minha motinha é muito boa, deixa eu treinar aqui, hã? O que? O Homem-Aranha Tô tá chegando, vindo? hein, Homem-Aranha? Tô chegando. Ah, vem logo, Homem-Aranha, eu quero ver se você traz sua motinha mesmo. Eu quero ver. Espera aí, só pra você ver. Eu vou só parar o carro aqui que você vai ver. A minha moto super, ultra, mega veloz. Ah, deixa eu desligar o carro aqui. Deixa eu sair daqui de fora aqui. Espera aí, viu, Homem-Aranha, que eu vou pegar a motinha aqui agora. Vem logo, Homem-Aranha, você tá com medinho, é? Ah, que com medinho o quê, rapaz? Minha moto é super veloz, mais rápida que essa sua aí. Essa sua não corre nada. Essa aqui que é veloz. Ah, a minha é muito mais veloz, Homem-Aranha. Cadê? Deixa eu ver essa motinha aí. Deixa eu ver se ela é Vou te boa mesmo. mostrar, olha só que Ah, moto a minha é top, melhor, que cara, a minha é moto melhor. veloz. Ah, que melhor a o quê? minha é melhor. A minha que é melhor. Ah, o quê? Bora ver então. Ah, você quer pegar uma corrida nós dois então? Então vamos logo ver quem é melhor. Ó, só essa aqui corre bem mais rápida que essa sua. Ah, bora logo, você fala demais, Homem-Aranha. Vamos, você Pegar fala a corrida, demais. Bora então, começar a vambora. corrida, vamos. Vambora, Ah, eu quero vambora. ver. Vamos pegar a corrida, Olha, Homem-Aranha, eu vou vamos. colocar aqui, vamos colocar aqui Coloca para aí, dar vamos pegar a largada. corrida então, viu? Uma corrida Olha só, minha vamos moto ver. contra a sua Ah, moto, então vamos ver beleza? quem é. A minha é mais veloz, eu já falei, cara. aqui a A sua minha é é mais veloz. Vamos sentar aqui. Vamos sentar aqui e pegar a corrida então, pegar essa né? corrida, cara. Ó, cara, eu não vou nem falar, a minha moto é muito mais Ah, veloz que você a fala sua. demais, Homem-Aranha. Bora ver na prática, então. Vamos ver então, você vai ver. Minha moto é bem mais veloz. Ah, ela é mais veloz. Homem-Aranha, eu tenho uma proposta pra você, cara. Qual é a proposta? Se eu ganhar, eu quero sua motinha. O que você ganhar, você Se eu quer? ganhar, eu quero sua motinha, cara. Se você ganhar, você quer aquela motinha É, eu ali? quero aquela motinha ali, aquela ali. Ah, a então se sua. eu ganhar, eu quero a motinha sua. O que É você lógico, acha? mas você não vai ganhar de mim nunca. Eu vou ganhar sim, Ah, rapaz. você vai nada. Nós. Bora apostar? Vamos, Ah. Bora, Homem-Aranha. vamos. Bora. O quê? O meu controle não tá pegando. A moto não tá andando. O que aconteceu? Será que é esse controle? Ai, agora eu vou perder a corrida É, assim. minha motinha tá na frente, Homem-Aranha. Cadê, Ah, Homem-Aranha? não. Sua motinha não é melhor que a minha? Meu controle não tá pegando. Vai, motinha, pega. Isso não presta, esse controle aqui também não presta. Ah, Homem-Aranha, que Vai, controle não presta, cara. Você é não ruim, pega, você é ruim, moto, desiste. anda. Vai, moto, anda. Vai, Ei, pega, Homem-Aranha, eu tô na pega. frente. Ah, não vai funcionar. Isso aqui não presta, O que Homem-Aranha. não presta? Você que é ruim, cara. não presta. Olha, o controle não presta. Eu tô chegando! Cheguei! Ah, não, eu perdi. Ganhei, Homem-Aranha! Ah, não, esse controle também não Olha, presta. o controle não presta. Essa porcaria não presta, mas eu perdi. Você perdeu. Ah, Ei, e Homem-Aranha, agora? agora eu quero a motinha. Não, Passa o não, controle, toma esse passa o controle. controle. A moto não empresta mesmo. Agora eu quero a minha motinha. As duas motinhas é minha. Eu sou melhor, Homem-Aranha. Melhor, o Tem que controle não presta, respeitar. como é que Olha, o anda? controle não presta. Você é ruim, você Não falou que presta. ganhar de mim. Ai, mas para eu vou de embora. sorrir aí. Eu vou buscar um carro lá em casa que é muito mais veloz que essas Vai lá motos aí. buscar, eu quero ver. Espera aí, então, Olha, espera aí, mas você eu vai lasquei. ver. Espera aí que eu vou lá buscar o carro que parece o meu, que é super veloz, e eu vou ganhar de você. Ah, Homem-Aranha, você é ruim, cara. Que ruim, espera aí então. Vou buscar o carro lá e você vai ver que o meu é mais veloz que o seu. Então vai lá buscar que eu vou ganhar do seu carrinho, velho. Aqui ganhar, espera aí que você vai ver eu vou ganhar dessa motinha sua. Espera aí. Ah, agora eu tô com duas motinhas que eu ganhei. Olha só, o Homem-Aranha falou que essa motinha não presta. Ah, que não presta o quê? Ele que é ruim, ele que não sabe pilotar. Eu vou mostrar pra ele como que se faz, olha só. Homem-Aranha é ruim demais, não sabe nem pilotar. Olha só, eu sou o melhor. Eu sou o melhor, cara. Eu sou o melhor mesmo.
Uai, cadê o Homem-Aranha com a minha motinha? Até agora ele não chegou. Já faz mó tempão que eu emprestei pra ele. E ele sumiu com a minha motinha tá nova. Ah, o Homem-Aranha deve que estragou minha motinha ou então quebrou. Ah, eu vou atrás dele. Ah, eu vou atrás dele. Ah, não acredito que eu perdi a corrida pra aquele Homem-Aranha. Mas eu vou pegar também meu carrinho que eu vou ganhar dele. Meu carrinho é super veloz. Ah, deixa eu pegar ele aqui. Ah, aqui ele. Meu carrinho do Relâmpago McQueen. Ah, esse aqui é super veloz, eu não perco pra aquelas motinhas nunca. Ah, deixa eu pegar o controle aqui. Agora ele vai ver. Eu não vou perder não. Esse carro é muito veloz, eu sou melhor nessa corrida, ele vai ver. Ai, ó o Homem-Aranha ali. Deixa eu perguntar cadê o Essa Homem-Aranha. motinha é melhor. Ô, Homem-Aranha, você viu o Homem-Aranha por aí, cara? Eu não vi não, Peraí. cara. Minha motinha? Sua motinha? Minha motinha, não, essa não, motinha não. é minha. Essa motinha é minha, cara. É sua não, Você cara, deve tá essa motinha é não, minha. É minha. É minha, cara. Você tá confundindo aí, cara. Confundindo o quê, cara? Eu Essa tô- motinha eu ganhei do Homem-Aranha na porta. Não é do Homem-Aranha, é minha. É, não, é minha. Passa minha, pra cá. cara. Se Ah, não. vira com o Homem-Aranha, cara. E cadê o Homem-Aranha? Ele então, foi que eu pra vou ali, atrás ó. dele? Ele foi pra ali, Ele ó. foi pra ali? É, pra ali, Ah, cara, não ó. acredito. Ele perdeu minha motinha, eu vou atrás dele, que eu vou bater É, nele, vai que ele atrás dele. perder. Se vira. Ah, essa motinha é minha. O cara tá maluco com a minha motinha. Ai, agora eu vou ganhar a corrida daquele Homem-Aranha, ele vai ver. Ah, meu carrinho é muito veloz, eu perdi que aquela moto perto do Veno não presta. Aquela moto, se eu não... Ei, Homem-Aranha, para aí, cara. Tchau. Ei, Homem-Aranha! Cadê minha motinha? Ah, e se eu pego você, Homem-Aranha, você tá ferrado, cara. Ô, Homem-Aranha, voltei, viu? E agora dessa vez, deixa eu só parar aqui que você vai ver o que eu trouxe. Ah, cara, você tá enrolando muito. Enrolando, olha só. Eu vou te mostrar o que é mais veloz que essas motinhas suas aí. Mais veloz que as minhas motinhas? Haha, minhas motinhas é mega veloz. Eu quero ver mesmo. Ah, você quer ver, né? Vou te mostrar o carro do Ultra Mega Sonic Relâmpago McQueen. Espera aí que você vai ver. Ó, esse carro aqui é super veloz. Ele é veloz igual o meu carro de verdade. Até parece os dois. E eu vou te mostrar qual é o carro mais veloz do mundo. Ah, olha, esse é meu carro Ultra Mega não sei o que da Sony. Ah, que você tá zoando aí? Meu Ah, carro eu é quero super ver, veloz. moço. Eu quero ver na prática, cara. Ó, tá vendo aquele carro ali? Ah, tô vendo aquele carro ali. O que tem? Esse carro aqui é filho dele, corre Ah, igual ele é filho dele. Eu Ele é quero muito ver. rápido. Eu quero ver se corre mesmo. Você quer ver? Quero, vamos Ah, ver. cara, você tá endoidando. Ah, vamos meu ver, carro é mais então. veloz. Que mais você veloz quer pegar o uma quê? corrida e uma aposta comigo? Nas duas motinhas? Nas quê? duas motinhas? Eu aposto nas duas motinhas, Você cara. aposta duas Nesse motinhas carrinho nesse seu carrinho? aí. Essas duas motinhas? É, essas duas motinhas. No Eu me meu garanto, carrinho? eu me garanto, cara. Nesses carrinhos seu aí. Ah, cara, meu carro é mais veloz que essas Então motinhas. vamos nas duas motinhas? Vamos então. Apostado? Vamos apostar então? Então O bora. que você vai fazer? Olha só, eu vou com esse aqui, ó, que você perdeu. Essa daí que eu perdi. Você falou que era o controle, que não sei o que. Vamos ver então, cara. Então vamos, cara. Meu carro é muito mais veloz que essa motinha sua aí. E eu vou ganhar as duas ainda. Essa Então e essa. vamos, cara. Eu quero ver, eu vou postar com essa aqui. Então vamos, eu aceito. Então fechou. E aí, Corinthians, Olha beleza, só, cara? velho, o que você manda, Ô, cara, é o seguinte, Ah. o Homem-Aranha pegou minha motinha, bem legal, bem top, e levou embora. Levou embora sua motinha, É, cara? levou minha motinha embora, eu tô precisando de uma Ah. coisa pra me tomar ela de volta, sabe? Alguma coisa, uma arma, sei lá, pra me Olha só, sair. uma arma, cara. Eu tenho aqui É, uma uma arma, arma. velho. Deixa eu ver Olha aí. só. Ah, Essa arma daí, aqui, olha, essa top. daí mesmo que eu preciso. É nessa daqui que você precisa? É, quanto que é essa daqui, cara? Olha, cara, vou fazer um precinho bom pra você, 10 mil. 10 mil, cara? 10 mil, Ô, cara. cara, depois pago, viu? Depois você me Pode paga? ser? Ô, É que Veno, tô sem eu confio em dinheiro. você, cara, eu confio em você. Então, Você é um- beleza, eu vou só lá tomar a motinha, eu já Beleza, trago pode aqui, ir lá. viu? Valeu! Veno paga certinho. Olha Agora eu só. vou mostrar pra você qual é o carro mais veloz do mundo. Ah, eu quero ver que você vai ganhar nessa minha motinha aqui, cara. Você não vai ganhar nunca, Que cara. não Meu vou carro o é quê? veloz. Ah, esse carro é veloz, vamos apostar logo? Vamos, Ah, vamos. você fala demais, Senta aí, hein, bora pra Maré? corrida. Você tá falando demais, Ah, senta vou aí. sentar aqui. Ai, É, tá sabendo nem sentar, já tá com medo de perder a corrida, é? Homem-Aranha, você machucou meu braço, cara. Machucou, você que caiu sozinho. Você quer fazer pra ganhar a Olha lá, corrida, você né? tá tremendo, as perninhas tremendo, tá sabendo nem sentar Eu aí no machuquei, banco. é lógico. Vai logo, cara, vambora, você tá Ah, falando demais. bora logo, vambora vamos pra corrida, vamos pra corrida. Presta atenção, olha só, Olha, meu vamos ver. carro tá Olha, pronto, minha ó. motinha é muito mais veloz, Aqui cara. mais veloz, meu carro que é mais Olha só, rápido. minha motinha é muito mais veloz. Bora ver quem vai ser ganhar. Vamos pra corrida logo, cara? Bora, ué. 1, 2, 3 e... Vamos! Vai, carrinho! Ai, minha motinha é Vai, melhor. carrinho.
motinha travou ali. Que isso? Eu fechei ele me fechou, você me parceiro. fechou, Homem-Aranha. Eu vou ganhar, eu vou ganhar. Ganhei! Você viu que mesmo... Eu ganhei, Droga! Isso é muito ruim. Eu te falei que eu era muito veloz. Olha só, você viu que... Não presta, meu motinho foi mais veloz que o seu carro. Para de falar que meu carro é mais veloz. Você me fechou. Você me fechou, cara. Me fechou, me dá o controle. Não é justo, não é justo. Eu ganhei da motinha também. Eu perdi a motinha, Você perdeu. e Deixa eu pegar meu agora? carrinho aqui, que é super veloz. Eu ganhei, viu, mano? Você é muito lento. Vou pegar outra motinha aqui também. Vou pegar aqui, viu? Vai logo, cara. Você trapaceou. Você é ladrão. Que espécie. Ai, eu ganhei tudo. Deixa eu pegar outra motinha aqui também, né? Que eu ganhei tudo. Agora, tanta coisa que eu vou ter que colocar dentro dessa caixa aqui. Aí, deixa eu colocar meu carrinho aqui, a motinha, a outra motinha, outro carrinho, outro controle e... Ei, Homem-Aranha. Ei, Homem-Aranha. Cadê minha motinha, seu ladrão? Sua motinha, cara? Pera aí, tá aqui dentro. Calma aí, cara. Tá aí dentro? Tá muito nervoso aqui. Minha motinha tá aí, cara. Tá aqui, cara. Você acha que ia fazer alguma coisa com ela? Cadê o controle? Cadê o controle? Controle? Eu te dei o controle também, maluco. Você não deu controle. Pera aí, deixa eu ver. Já esqueceu. Você achou que ia sumir? Tá aqui também, cara. Obrigado, cara. De nada, cara. Olha só. E eu aqui, velho. Agora, E eu achando que você tinha roubado minha motinha, mas não roubou não, né? Não roubei nada, cara. Eu sou bandido não. Minha Vai motinha tá embora. aqui. Valeu, Homem-Aranha. Valeu. Vai desculpando aí, meu Obrigado, cara. Valeu, cara. Valeu pela motinha. Agora eu não preciso dele mais não. Tem outra motinha aqui, outro carro. Ihu! Velho, agora o que eu vou fazer? Eu ganhei a motinha, perdi a motinha, ganhei a motinha, perdi a motinha pro Homem-Aranha. Meu Deus do céu, e agora? Eu tô com fome. E porque essa motinha, eu tô com fome. Eu vou embora caçar no lixo ali alguma coisa. Vai que eu acho outra motinha, né? Acho que eu vou outra motinha, será que eu vou achar? Ai.